Estamos aqui na Los Angeles. Eita, nome bonito. Mas olha só, mais uma vez, essa aqui, para me saber o nome, não tem referência nenhuma de placa de lixo, de alguma coisa, porque placa para nos informar não existe. Está aqui, ó. Mais uma na rua, na Avenida Variante, mais uma de muito mato, muito lixo. E nenhuma pavimentação asfáltica. Do lado, do meu lado esquerdo, de quem entra na Variante, nós temos Alfredo Solano. Alfredo Solano está aqui também. Mato sem asfaltamento nenhum, sem nenhuma pavimentação asfáltica, mato e lama. Seguimos em frente.